Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Trickster. Finalmente, depois de um tempinho que eu não trago ele aí, já vai lançar um novo killer. Parece que foi ontem que esse killer lançou aí, eu falei que ia trazer muito vídeo com ele, acabou que eu não trouxe, tá? Mas, mano, ele é um killer que eu gosto bastante, minha opinião final é que ele é fraco, ele é um killer bem fraquinho. Porém, ele faz um estrago que dá pra fazer um estrago muito bom com ele, mano, na moral. E é o intuito desse vídeo, fazer estrago, de acabar com as partidas rápidas e provar que ele é um killer que dá pra tu ganhar também facinho, tá ligado? Vambora então, mano. Tô aqui com essa build, tá bom? Que é a buildzinha que eu decidi trazer dessa vez, mano. É uma buildzinha que funciona muito bem pra ele. Eu sempre tenho usado ela nas minhas lives e tal, quando eu jogo com ele. Eu sempre uso essa build. E funciona muito bem, acabou que eu nunca trouxe ela aqui no canal. Então eu vou trazer dessa vez. E essa build consiste no Barbecue em Chile. Toda vez que engancho um survivor, eu vejo quem tá a pelo menos 40 metros de mim por 4 segundos e ganho 25% de stack a cada survivor diferente que engancho, no total de 100%. Então eu consigo o dobro de blood point. Uma vantagem muito boa na gameplay. Aqui eu vou com Pop Goes the Weasel, tá bom? Que toda vez que eu engancho um survivor, eu tenho 45 segundos para chutar qualquer gerador. Quando eu chuto esse gerador, ele tem um regresso instantâneo de 25%. Aqui eu vou com Iron Maiden, certo? Basicamente, esse perk faz eu conseguir abrir o armário 50% mais rápido. E também quando o cara sai do armário, se ele não tá no armário, na hora que ele sair, ele vai gritar, vai revelar a localização dele e eles vão ficar expostos, tá ligado? Por 30 segundos, o cara que saiu do armário. E basicamente eu tô usando esse perk justamente pra poder recarregar mais rápido as minhas lâminas. Porque eu tenho 60 lâminas por padrão e eu tenho que recarregar. Uma hora que eles acabam, eu tenho que abrir o armário e recarregar, tá ligado? E daí esse perk faz com que eu recarregue mais rápido porque eu abro o armário 50% mais rápido. Daí dá uma estacada, é muito bom, velho. E aqui eu vou com o Shadowborn pra aumentar o meu campo de visão. Eu acho que eu uso esses perks em quase todos os killers. Tem killer que é meio inútil usar, porém nele funciona bem, porque é melhor pra acertar a mira dele. Eu prefiro usar o Shadowborn nele, que aumenta o campo de visão, então fica mais fácil de eu acertar as bladezinhas nos caras, fechou, mano? Aqui eu vou com o Iridescent Photocard, tá bom? Basicamente é assim. Eu tenho que acertar 7 blades nos caras, certo? Tem que acertar 7 blades pra poder machucar. Acerto 6, aí quando acerta a sétima, o cara vai e toma um hit, tá ligado? Esse addon faz com que, quando eu acerte a sexta blade no cara, ao invés de eu tacar outra pra dar o hit nele, ele vai ficar exposto por um tempo, tá ligado? Então, basicamente, eu tenho que acertar 6 blades no cara certinho. Não posso dar mole e acertar a sétima, senão ele vai tomar um hit, vai pegar um sprint e vai pra frente. Eu vou acertar 6 blades, e aí ele não vai tomar sprint nenhum e vai ficar exposto. Então, eu posso derrubar os caras em questão de 10 segundos com esse addon aí. Eu acho que é o melhor addon pra ele. É muito, muito forte, mano. Meu Deus, velho. E aqui eu vou com Bloody Boa. Pra aumentar 15 blades a mais, como eu disse, eu tenho 60 blades por padrão. E com esse Bloody Boa, eu aumento 15 e fico com 75 blades, fechou, mano? Acho que eu falei tudo, vamos ver então a destruição que esse killer faz. Ele é bom, ele é fraco, na verdade ele é fraco, porém ele é bom também. Eu não sei explicar, mas ele é bom. Me irrita não, tá? Bora pras partidas. Ok, Azarov Rest in Place é um bom mapa, mano. Vambora, família. Vambora, família. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Quer dizer, é um bom mapa, sim. Mais ou menos, mais ou menos. Mas enfim, vai, porque ele é muito grande. O Trickster é lerdão, mano. É complicado de vencer aqui, mas eu não desgosto desse mapa não, tá ligado? Ó, acertei 2, 3, 4, 5. Mais uma. Tá, falta mais uma agora, então. Eu contei errado. Ah, não, não, tá certo, contei certo. Falta só mais uma, mano. Daí ela vai ficar exposta. Só que eu tenho que chegar bem pertinho dela aqui, mano. Mais umazinha só nela, velho. Beleza. Vou dar a volta. Ai, cara, e droga, ela foi reto, merda, velho, bosta. Nossa, esse looping tá muito forte, velho. Meu amigo, essa janela aqui tem... Ó, tá, vou sair dela. Aquela janela ali é muito forte, mano. Ainda bem que eu já consegui a parede, pelo menos, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Lau. Aqui ele cai, tá vendo? Olha isso, mano. Porque, tipo, se eu dou o hit normalmente, se eu taco mais uma faquinha nele, ele ia tomar o hit e ia correr pra longe. Porque quando você toma o hit, você ganha um sprint, tá ligado? Agora com esse addon não, o cara só fica exposto. É como se eu desse um hit nele sem ele ter o sprint, tá ligado? Agora vamos dar o pop aqui, como eu falei, né? Depois que engancha alguém, eu tenho direito a dar pop em um gerador. Ele vai regredir instantaneamente 25%. Esse perk é maravilhoso. Eu vou recarregar logo nesse armário aqui. Já foi um gerador lá.
É a vida, né? Fazer o quê? Vou fazer o quê? Não tem muito o que fazer, não. Só usando o Corrupt mesmo, que é aquele perkzinho lá que nasce em 3 geradores bloqueados, né, mano? Ele dá uma seguradinha, mas também depende do killer que você tá. Tem um cara lá na pipas que palilpas. Bom, eu vou sair tacando aqui nela. Já foi uma, duas, tá. Tá. Se pá que ela pulou de novo, é. Acho que ela pulou e depois deu um low vault. Tacar mais uma. Nossa, logo que ela dropou a parede, eles estão dropando muita parede, velho. Uma hora vai acabar o recurso deles, tá ligado? E aí que o plano entra em ação, meu irmão. Não, mas pra onde ela foi? What? What, mano? Tem gente pra cá? O tirador já tá acabando, que pemba é essa, mano? What the hell, man? Nossa, o que ela tá fazendo lá, mano? Essa mina desapareceu, velho, da minha tela. What the hell, mano? É, vai ter mais uma pessoa aqui, né? Acertei mais uma nela. Não sei se vale a pena eu comprar a Cheese com ela na cheque, mano. Ok, ela dropou a cheque. Nossa, os caras são realmente cupim, velho. Meu Deus do céu, mano. Você tá louco, velho. Eu vou dar um chutinho aqui então. Não sei se tem mais alguém aqui além dela, mano. Vamos só dar um chutinho então. Vamos lá. Nossa, esse mapa aqui é muito difícil de vencer, velho, com ele, mano. Porque ele é muito lerdo, tá ligado? Esse mapa aqui é bom pra aquele que tem presença de mapa. Deixa eu ver se não tem alguém voltando pra lá. Acho que não. Só vou correr pra lá e acabar aquele esse gerador aqui, não. Não tinha muito o que fazer. Eu não vou comprar Cheese nessa mina, não, na real, velho. Deixa eles fazerem o gerador ali, tá ligado? Eu vou vir pra cá que eles vão estar rushando o gerador aqui. E aqui é uma dead zone, ó. Exatamente, velho. Exatamente, mano. Ok, ela vai estar pra cá, ela vai correr pra cá agora. Ok, ela só foi embora. Eu não vou nem usar o poder, que o poder com esse addon aqui é um pouco inútil. Mais uma. Beleza, agora ela tá exposta. Não conseguiu o sprint e aqui ela vai cair, mano. Vambora, vambora. Será que ela cai? Nossa, não, velho, tinha outra pallet, mano. Será que ela volta? Não, ela foi reta, o cara acabou o gen lá. Aqui se pá que eu pego ela, mano. Porém, depende, ela pode ter voltado. Ela voltou, tá, perfeito. Só que será que aqui tem bagulho? Tá, ela já desbigulhou, tá vendo? Vou ter que tacar outra nela agora. Beleza, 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 beleza. Ela vai pegar a janela agora. Nossa, já falta um gerador, mano. Meu Deus, velho, falta um gerador. Mas aqui eu vou conseguir a down dessa mina agora, mano. Eu acho que dá tempo de conseguir a down dela. Toma, beleza, deu tempo, nice. Mano, falta um gerador, what the hell, velho. Como é que ganha assim, família? Que isso, mano. Tá, pelo menos aquele lá foi o que acabaram já, né. Se eu tiver com um trigem pra cá, ainda dá pra vencer, mano. É, eu tô com um trigem pra cá, mano. Tá, se eu vencer isso aqui vai ser um milagre, mano. Vai ser um milagre, na moral, velho. Foram 4 geradores já, mano. Tá, o cara começou aqui já, beleza. Beleza, 1, 2, 3, 4, 5. E aqui ela vai tomar. Vambora, amiguinha, tá? Mais uma chase bem rapidinha. Questão de 10 segundos mesmo, tá ligado? O problema é o Gen Rush, mano. O problema é o Gen Rush, família. Meu Deus do céu, mano. Aqui engancha. Eles vão estar lá se curando, pode crer. Pode se curar, não ligo, pode se curar, mano. Eu não ligo, meu irmão. Eu vou ter que abrir essa portinha aqui, que ela abre o infinito. Quer dizer, ela fecha o infinito. Porque aquela janela ali é muito forte, mano. Tá, já salvaram o cara aqui. Eu vou voltar pra cá, senão eles vão rushar aquele gen, né? E aqui é uma dead zone também. Eu precisava de uma kill de alguém agora, mano. Precisava dar kill de alguém. Beleza. Já saí batendo nela, ela dropou o pallet. Agora eu posso usar o poder normalmente mesmo. Só sair tacando bagulho nela, tentar derrubar. Ui. Falta muito pouco, velho. Aqui ela vai cair. Tem jeito, não. Ok. Já tem um cara pra cá. Eu vou fazer um relug e vou tentar matar esse cara. Ok. Já foi mais um pouquinho nele. Eu chego pra lá e volto. Ok. Ele tá contornando aqui, tá? Ele mandou bem. Fingi que eu vou pra lá agora, eu vou voltar. Beleza. Mais um. Ok. Ele vai dropar direto? Não. Pulou? Nice. Tá, calma, calma. Vamos pegar ele então. Já curaram aquela mina, pode crer. Vamos só pegar esse cara então, vamos enganchar e vamos dar um pop naquele gerador ali, mano. Eu fiz isso pra poder aplicar uma pressãozinha maior e os caras não conseguirem terminar nenhum gerador por agora, pelo menos, tá ligado? Beleza, com o barbecue eu vou ver se tem gente em gen. Naquele gen lá não tem ninguém, isso é muito bom. Os caras estão pra ali, beleza. Meu Deus do céu, mano. Essa aqui eu tenho que concentrar muito, velho. Concentrar, tipo, muito. Aqui tem armário? Tem um armarinho aqui, perfeito, tá. Já salvaram o cara, beleza. Será que eu volto pra lá, mano? É, eu vou tentar derrubar esse cara, talvez.
Não consegui, mano. Ah, perfeito. Aqui ele cai. Beleza, vou deixar ele no chão, mano. Ou será que eu pego ele? Não vou pegar ele, não. Voltaram pra lá? Voltaram. Aqui essa mina tá morta também, mano. Meu Deus. Beleza. Agora eu vou conseguir derrubar ela. Meu Deus do céu, mano. Eu acho que eu consigo, sim. Nossa, conseguimos. Tá. Eu deixei o Dwight no chão pra obrigar eles a terem que curar, tá ligado? Beleza. Meu Deus, mano. Vou enganchar ela logo aqui mesmo, na frente desse gerador. Não sei se eu dou pop aqui ou se eu vou dar pop naquele outro gerador que tá lá naquele cantinho. Será que tem alguém fazendo aquele lá? Tem, realmente tem alguém lá. Ele pode estar acabando, mano. Eu tenho que checar rapidão lá, mano. Porque eles vão estar fazendo pra caralho. Tá bem avançadão, mano. Bem avançadão. Ok. Vou tentar derrubar ela aqui. Beleza, aqui ela cai. Vambora, tá. Agora eu vou dar pop nesse gerador aqui, vou enganchar ela. E eles vão estar fazendo aquele outro lá agora, mano. Meu Deus do céu, eles vão salvar e vão voar fazer aquele gerador, mano. Eu tenho que voar e enganchar essa mina, tá ligado? Eu vou enganchar ela mais pra cá. Não tem nenhum gancho pra lá, velho. Só se eu botasse ela no basement mesmo. Eu tinha que ter botado o cara no basement, na real, mano. Mas eu fiquei com medo de aqui tá acabando, tá ligado? Olha, eles vão estar fazendo. Eu acho que não acaba, né, mano? Eu acho que eles não acabam, velho. Vamos ver. Meu Deus, eles vão acabar mesmo, mano. Meu Deus, acabou, velho. Que é isso, mano? Caraca, eu tentei. Eu tentei, família, velho. Não dá, mano. Olha isso, velho. O bagulho tava 2% ali, mano. Eu voltei e tinha acabado já, velho. Que eu vou fazer, hein, irmão? Ok, pelo menos essa mina já morre. Eu acho que se eu pegar 2 kills ainda, eu tô no lucro pra caralho, mano. Tô, tipo, muito no lucro se eu pegar 2 kills. Pena que acabou minhas faquinhas aqui. Se não era GG, ela não vai abrir. Não abre, mano. Abrir ela pode até abrir, mas... não vai adiantar muita coisa. Caralho, mano. Olha o esforço que você tem que fazer pra conseguir matar... pra conseguir ganhar a partida, mano. Tá louco, velho. Eu vou tacar ela aqui no basement, mano. Eu duvido que eles vão querer salvar, viu? Eu duvido que eles salvam, mano. Eu tinha que ter botado a outra aqui no meio, só que eu fiquei com medo de acabar aquele outro jeito, tá ligado? Ok. Se eles virem salvar, eles vão morrer, mano. Tem um cara lá na pipa do mapa. O outro cara tava em gen, tá? Eu sei onde tá todo mundo. Eu ainda consigo matar gente, viu, mano? Eu ainda consigo matar os caras. Porque eu tô com um addon muito perigoso, mano. Muito perigoso mesmo. Eu tenho que ficar aqui de olho, mano. Porque as portas estão tudo pra cá, tá vendo? Então, eles não vão poder passar por aqui sem eu ver. Se eu ver, eles vão morrer, tá ligado? É só eu ficar aqui patrulhando de olho, mano. Corvo voou. Será que foi eu que fui voar? Ah, tem um cara aqui, ó. Eu vi o gnomo ali. Ok, já foram 3 nela. 4, 5, 6. Mais uma é 7. E aí ela... é bigulhada. Meu Deus, eu tô nervoso. Ok, eu vou derrubar ela aqui. Eu vou conseguir a down dela, mano. Beleza, consegui. Será que o cara vai estar salvando a mina aqui embaixo? Eu acho muito difícil. Não, nem vai tentar, nem vai tentar salvar. Vou pegar ela. Opa, eu vi ele. Ele tá ali na frente abrindo a porta, ó. Ele tá ali na frente abrindo a porta. Será que eu chego nele, mano? Será que eu chego nele? Vamos. Engancha essa mina. Vai. Meu Deus. Ele saiu. Cadê ele? Opa, tudo bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E GG, amiguinho. Not today, velho. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu, mano. Você tá louco, mano. Pô, pior que nem gancho tem. Eu não vou conseguir enganchar ele, se pá, mano. Se pá, que eu não vou conseguir enganchar ele. Meu Deus, vai, chega, please. Vou chegar no 9-9, mano. Não, ele fugiu. Calma. Muita hora nessa calma. Meu Deus, tá. Dá a volta. Meu Deus. Ok, aqui eu tenho um poderzão. Que eu nem cheguei a usar esse poder, porque com esse addon, esse poder não adianta muita coisa. Nossa senhora, mas pra cá tem gancho. Tem um ganchinho ali no canto. Nossa senhora, velho. Que nervoso, mano.
tá maluco, velho. Viu? Tipo, esse killer é fraco, ele não tem presença de mapa nenhuma, mano. Só que dá pra fazer chase muito rápida com ele. Esse é o forte dele. Você tem que se garantir puramente nas chase, mano, porque em presença de mapa ele não tem nenhuma. Então é muito difícil ganhar partida assim em mapa grande. Meu Deus, mano. GG, velho. Bora pra próxima, mano. Tá louco. Caralho, meu irmão. Tive até que espreguiçar pra essa partida, irmão. Tá louco, tá aí o placar, velho. Tinha um cara com chave ainda, ó. Mano, tem três lanternas na partida. Três lanternas, mano. Meu Deus, vamos lá, vamos lá. Os caras no finalzinho trocaram a lanterna, tá ligado? Eita, calma aí. Só tava checando uma coisa que minha câmera às vezes trava quando eu tô gravando. Não sei por que do nada trava o bagulho ali. Bom, já vi um cara ali. Esse mapa é bom que ele é pequeno. Então eu vou me dar talvez um pouco melhor nele. Vai ser um pouco mais fácil de patrulhar do que o outro. O outro era quase impossível de não tomar os geradores, mano. Se os caras se organizarem direito, tá ligado? Ok, já vi que tem um cara pra lá, mano. Eu vou tentar conseguir só essa palha aqui mesmo, velho. Acho que eu vou só conseguir um hit nesse cara na real, mano. Ah, não. Ok. Oi. Tudo bom? What? Pronto, cai aí. Eu tô com Iron Maiden. Cai aí que eu tô com Iron Maiden, amiguinho. Not today, velho. Not today, mano. Ok, eu acho que eu vou pular aqui, mano. É. Na real, eu vou fingir que eu vou pegar ele. Daí ela vai vir até mim. Eu não preciso ir até ela. Só faço ela vir até mim. Pronto. Mais uma. Agora ela cai. Ok, agora ela vai cair. Porque eu tô com a Don de Exposed. Vai tentar baitar. Not today, amiguinho. Ok. Tem mais gente com lanterna. Tem três caras com lanterna. Acho que esse cara é um deles. Ele tem redon também. Já me toquei nisso. Eles vão querer me trollar essa parte daqui. Que vão querer zoar com a minha cara. Então eu já tenho que ficar ligado nisso. Mas é meio complicado esse negócio do redon. Porque eu tô com Iron Maiden, mano. Se esse cara errar o redon, tá morto, tá ligado? Eu acho que eu vou sair pegando ela. Eu acho que... Se eu achar ela, né? É, sair pegando. Tô nem aí. Já salvaram o cara, pode crer. Vamos conseguir dois ganchos direto. Eles vão tentar dar um double blind. Então eu já vou olhar pra baixo. Quem não vai conseguir chegar, não? Eu vou ser obrigado a bater nele, mano. Será que eu consigo? Acho que não. Nossa, consegui ainda. Perfeito, velho. Vambora. Perfeito, mano. Tá louco, velho. Eles quiseram muito dar block, mano. Minha play bem errada deles, pra ser sincero, mano. Meu Deus, ele dropou a check. Morto, tá morto. He's dead, man. Eu posso ligar o poderzão aqui agora, mano, e metralhar esses caras. Aqui eu não vou nem usar o meu addon mesmo, só vou deixar ela machucada mesmo. Pronto, já caiu, filho. Not today, mano. Nem sempre eu preciso usar o addon, né, velho? Nem sempre, mano. Ok, eu vou quebrar esse looping aqui já. Eles estão ali querendo zoar mesmo, eles viram que não vai dar certo o bullying comigo. Agora eles querem zoar. Vou só pegar ele pra cá. Eu acho que não tem ninguém não, porque acho que os dois estavam pra lá. Negócio de armário e tal. Bom, eles vão estar curando, pode crer. Vou derrubar ela de novo, perfeito. As lendas, velho. As lendas, mano. Ok. Beleza, amiguinho, beleza, amiguinho. Só que os dois entraram de armário, eles vão querer fazer a estratégia lá de... De cegar, deixa eu ver como é que eu posso fazer pra counterar. Eles não vão me dar redon. Tá. Pronto. Eu tô com um bagulho, então eles não vão conseguir salvar na lanterna, não adianta. Not today, amiguinho, not today, not today. Eu tô com Iron Maiden, eu abro o armário muito mais rápido. A estratégia deles ali era a seguinte, mano. Eles queriam os dois entrar no armário. Quem eu pegasse, o outro sairia do armário e salvaria na lanterna enquanto eu pego, tá ligado? Só que not today. Not today, velho. Nossa, ela vai cair. Falta umzinho só. Umzinho só pra ela cair, mano. Umzinho, mano. Umzinho. Acho que ela vai reto pra cá. Vou tentar achar ela. É, já salvaram ela, pode esquentar. Deixa a mina lá quieta, então, vai. Vamos brincar com os caras. Ok. Mais um pouquinho ele já morre. Nossa, falta muito pouco, véi. Nossa senhora, vou muito por pouco, mano. Ok, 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 ok. Vamos lá, vamos lá. Vamos brincar com esses caras. Vamos brincar com esses caras, mano. Eu não queria acabar com a partida mesmo, não, tá ligado? Beleza, recarrega essa pemba aqui. Já vai ter um cara ali, ó. Eu vou sair tacando neles, ó. Já demonstra confiança pra esses caras, mano. Tão muito confiantinho contra mim, pro meu gosto. Tão muito confiantinho. Nossa, mais uma e ela cai. Ela vai contornar aqui por fora, né? Eu faria isso, pelo menos. Cai, cai, obrigado. Nossa senhora, que dificuldade pra cair, mano. Tá louco, velho? Ok. Se pá que agora eles vão querer ficar rushando o gen.
Ou vão querer ficar tentando salvar a lanterna toda vez que eu derrubo alguém, mano. Vou sair pegando pra cá. Eu acho que não vai ter ninguém pra salvar, não. Não há tempo, pelo menos. Ué, como assim? Ela tinha DS, essa mina? Como que ela tinha DS, mano? What the hell, velho? What the hell? Como essa mina tinha DS, mano? Ok, ele vai querer desviar. Mais um. Agora eu posso baitar ele aqui. Posso fingir que vou pra lá e volto. Agora eu dou a volta por aqui. Ele tá exposto, mano. Calma, calma. Eu vou pegar esse cara. Eu vou pegar esse cara, mano. Calma, cadê ele? Cadê ele? Nossa, ele correu pra lá. Não acredito, mano. Não acredito, velho. Oi, amiguinha. Tudo bom? Tudo bom, amiguinha? Vou derrubar na faquinha. Tô nem aí, velho. Ele mandou bem ali. Ali era difícil demais dar um mind game, mano. Ok, acabaram mais um gerador. Agora eles vão querer rushar o gerador contra mim, mano. Eles vão querer rushar a gente, mano. Eles querem muito ganhar essa partida agora. Calma, a gente pode se aproveitar disso. Vou fingir que vou pegar daqui, ó. Fingir que não tô nem vendo. Flash tá aqui e tem outro cara pra cá, mano. O Ace tá pra cá também. Ele também tem lanterna. Flash tá pra cá, pode crer. O boss tentar vir nessa Claudette, mano. Eles vão querer curar ela? Ela vai querer dar CJ Tech e vai morrer, ó. Pô, amiguinha, aí não, né? Aí não, né, amiguinha? Pô, que isso? Aí não. Pô, pelo amor de Deus, né, cara? Ó. Ih, será que o Ace vai estar aqui? Não, acho que ele vai estar querendo fazer gen agora. A mina que muito me dá um CJ Tech tomou foi um catch na cara. Muito bom, o Ace tá ali, ó. Eles querem muito rushar a gen, velho. Ok, eu vou dar um pop nesse gerador aqui. Na real, eu não vou nem pop não, eu vou só atrás desse cara mesmo. Ok, eu dei o hit nele mesmo diretão, não tem problema não. Só que esse poder é muito ruim, velho. Esse poder é muito ruim, mano, dele. Que eu não posso ativar na hora que eu quero. Entendi. Bom Dead Hard, amiguinho, bom Dead Hard. Bom Dead Hard, amiguinho. A lenda do Dead Hard, mano. Saí pegando ele, eu acho que esse cara também já morre. Vamos ver. Não, não morre não, não morre não. Tá. A partida tá bem apertada ainda, mano. Eles tão rushando gente pra caralho agora, mano. A partida tá bem apertada, velho. Eu vou dar um popzão aqui. Será que já salvam ele diretão, mano? Tem um cara, acho que indo salvar mesmo, viu? Eu ouvi um bagulho pra cá, mano. Mas acho que não. Ah, salvou mesmo, sabia. Ele tá dando bloco porque ele deve ter BT, esse cara. Mas aqui ele tá morto. Ele vai querer me dar CJ Tech também? Aqui ele cai, mano. Not today, amiguinho. Not today, velho. E o outro tá pra cá, ó. Tá aqui ele. Toma aí, morre aí, seu bobão. Toxic SWF bully feio, mano. Os caras quiseram me bulinar, tomaram na chipumba, velho. Não deu certo CJ Tech, não deu certo Locker Tech. Não deu certo nada, só deu certo o Gen Rush mesmo. GGzão, mano. Tá louco, velho. É muito bom quando isso acontece. Tu pega uns caras que quer te zoar. Só que você tá à frente do tempo deles, mano. Você tá à frente do tempo deles, velho. Os caras não conseguem fazer nada. Só Gen mesmo. GG, mano. Só achar outro cara agora. GG's. Então é isso, gente. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, mano. Tá aí a pontuação, as lendas tentaram bulinar, mas não conseguiram. E olha lá o cara xingando, que asco, me dá esse coreano palhaço. Entendi, mano, sabia, mano, que os caras iam falar alguma bosta, enfim. Gente, muito obrigado geral que assistiu até agora aí, obrigado pela presença geral aí, eu amo muito vocês, obrigado aí por tudo, fechou, mano? Fico por aqui, fala aí nos comentários se vocês querem que eu traga mais vídeos de Trickster aí, ou o killer que vocês querem que eu traga aí, qualquer um aí eu tô trazendo, fechou, mano? Fico por aqui, vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? E eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.